Ok, estamos de volta ao vivo aqui no Rede Verdade. E agora vamos para Brasília. Napoleão de Castro está lá, fechando aí a semana com as informações da capital federal. Napoleão, muito boa tarde. Um abraço, Luiz. Cumprimentos a você e ao nosso telespectador nesta sexta-feira, voltando aqui de Brasília, Congresso Nacional. E nesta sexta-feira, quem conversa conosco é o senador Veneziano Vital, falando dessa estada hoje na Paraíba do ministro Celso Sabino do Turismo, o lançamento do São João de Campina Grande e a liberação de recursos para este evento. O público campinense haverá mais proximamente de reconhecer, que é a ampliação de todo o espaço do Parque do Povo, iniciativa da administração do prefeito Bruno, a interligação da área central primeira, Parque do Povo, com o Evaldo Cruz. Então promete muito. Ela já é uma festa grandiosa e se tornará na edição de 2024, o ano no qual estaremos completando 160 anos de vida, Campina Grande, a maior festa, mais uma vez. E nós estaremos a receber o ministro Celso Sabino. Ele visita-nos, participará da abertura, não é, na apresentação de toda a programação nessa sexta-feira, a convite do senador Efraim, do nosso próprio convite, do prefeito Bruno Cunha Lima. Conseguimos com ele, diga-se, registremos por justiça uma ajuda de R$ 1 milhão, tanto eu, R$ 1 milhão, quanto Efraim, um outro R$ 1 milhão para patrocínios. Patrocínios que também foram requeridos ao Banco do Brasil, à Caixa Econômica, ao BNB e à Petrobras. E também visitará o Centro de Convenções. Mas em relação ao nosso São João, eu estou muito entusiasmado de poder ver o resultado que haveremos de ter nestes próximos dias, né, começando no final do mês de maio. Veneziano falou também sobre o Centro de Convenções de Campina Grande, os 34 milhões que ele conseguiu viabilizar, à época também com a senadora Nilda Gondim. E não há absolutamente nada demais em reconhecer quando o outro faz. Isso não diminui. Nós conseguimos, Napoleão, 10 milhões nossos, mais 10 milhões de Dona Nilda, e 14 milhões e 600 mil reais, perfazendo 34 e 600, numa articulação que foi feita por mim, junto à minha colega e senadora Cátia Abreu. Tu te recordarás, ela era relatora setorial do turismo. Eu pedi a ajuda dela, pedi a ajuda do então presidente da época, Davi Alcolumbre, para que ela pudesse destinar, reservar esses valores. E ela o fez, até porque ela não conhecia o governador do estado, e se não fosse em face dessa articulação, dessa intermediação, não teríamos podido alcançar esse tempo. As informações de Brasília, exclusivo para a Band de Arapuã, Napoleão de Castro. Tá aí, hoje à noite, todo mundo em Campina Grande, aí no anúncio da programação do maior São João do mundo. Vereador Júlio Leandro, você sai do partido, tá tudo certo, da chapa proporcional do PDT para 2024, essa história de federação assusta, faz alguém pensar em não entrar, sair, essa história toda, como é que tá essa disputa proporcional do PDT para 2024? Não, não, o PDT está prontinho, está faltando umas últimas peças para vir como um dos partidos mais fortes para as eleições desse ano. A gente vem aí com novas lideranças, mas também com nomes conhecidos, suplentes de vereador, ex-vereadores. O PDT aí, fatalmente, será um dos partidos aí, entre os três partidos que mais colocará vereador na Câmara Municipal de João Pessoa. Quem está lá está firme, porque a gente sabe que nesse prazo de janela muitas coisas acontecem no bastidor e o assédio é grande, mas quem está lá está firme e o partido com certeza aí vai emplacar aí uma boa quantidade de número de vereadores para as eleições desse ano. Tá, e vereador Júnior Leandro, obrigado. Boa sorte, então, aí nas eleições de 2024. Eu que agradeço, o mandato está à disposição. Siga nosso Instagram, vereador Júnior Leandro, e vamos à luta. Tá aí, vamos ficando por aqui. A você o nosso abraço. Muito obrigado pelo carinho, da sua atenção, da sua audiência. Um ótimo final de semana e até segunda-feira, se Deus quiser.